Agora sim. Boa tarde a todos. Meu nome é Fábio Salivelli, eu sou assessor da diretoria da Embrapi. E a ideia da apresentação de hoje é falar um pouquinho com vocês sobre a Embrapi e o modelo de apoio à inovação dela, focando principalmente a ideia de como as startups podem fazer o uso desse modelo, usar esses recursos e desenvolver projetos de PDI no modelo Embrapi. Bom, a Embrapi, ela é uma instituição relativamente nova no Sistema Nacional de Inovação. Ela foi reconhecida como organização social em 2013, e por ser uma organização social, ela tem um formato jurídico bastante ímpar, né? Ela é uma instituição privada, sem fins lucrativos, que tem um contrato de gestão com três ministérios, no caso aqui o MCTI, né? Que não tem mais o C, Ministério de Ciência, Tecnologia e Inovação, o MEC e, a partir de 2018, o Ministério da Saúde. Esses três ministérios aportam recursos na Embrapi para ela executar a sua missão. Além dos três ministérios, a Embrapi também é responsável por dois programas prioritários, um de IoT, Manufatura 4.0, e o outro de P&D na cadeia de mobilidade e logística. E, mais especificamente em relação a pequenas empresas e startups, a Embrapi também tem uma parceria com o Sebrae, no qual os recursos do Sebrae podem também ser aportados nos projetos, reduzindo ainda mais a parcela de recursos que as startups teriam que aportar. Como eu destaquei antes, os recursos que entram na Embrapi são para cumprir essa missão bem específica, que é o que? Ajudar as empresas a inovarem, ou seja, fomentar projetos de inovação entre empresas e ICTs credenciadas no nosso sistema para desenvolver projetos de PDI e tornar as empresas mais competitivas. De 2014 para cá, a Embrapi já apoiou mais de 936 projetos de PDI, com 661 empresas, mais de 1,5 bilhão de reais em projetos de PDI, com uma participação, ou seja, uma alavancagem significativa de recursos privados. Do total aportado, 49,5 são recursos de empresas, que, como vocês vão ver pelo modelo de apoio à inovação, uma parte dos recursos dos projetos acabam sendo aportados pela Embrapi, pelas empresas, desculpa. É só checar aqui se está tudo certinho. Esses projetos, eles estão relacionados a um conjunto bastante amplo de tecnologias habilitadoras. Perceba que a gente tem das tecnologias portadoras do futuro, integração de sistemas, desenvolvimento de produto, IoT industrial, sistemas de comunicação, materiais, biotecnologia, manufatura, entre outras áreas ou entre outras tecnologias habilitadoras que são disponibilizadas por nossas unidades e estão relacionadas ao desenvolvimento dos projetos. Em termos de aplicação, percebam que também a gente tem esses projetos, são aplicados em N setores de atividades econômicas, com uma participação relativa um pouco maior da área de saúde, mas também a gente tem agroindústria, tem equipamentos para processos do setor de serviços, comércio, financeiro, telecom, equipamentos de energia, indústria mecânica, petróleo e gás, enfim. Os setores apoiados perpassam uma gama bastante grande de atividades. E em termos de porte, a Embrapi ela não privilegia um ou outro porte, empresas de todos os portes podem desenvolver projetos com o nosso apoio, em parceria com nossas unidades. A gente tem uma participação relativa um pouco maior de empresas de grande porte, mas percebam que a participação de micro e pequenas empresas e startups também é significativamente elevada. 40,2% dos nossos projetos estão sendo desenvolvidos para atender as demandas tecnológicas de startups e micro e pequenas empresas. Aqui é um resultado da avaliação, ou seja, isso aqui é o que as empresas consideram das nossas entregas, ou seja, dos projetos desenvolvidos. Percebo que 90% das empresas que desenvolvem projetos com a Embrapi
tem alta satisfação com a qualidade das entregas dos projetos. 97% destacam a importância da Minebra-P para aumentar os investimentos em P&D da empresa. E assim, a gente pode ver outros fatores aqui. 95% afirmam que o modelo contribui para aumentar a intensidade tecnológica de produtos e processos na indústria brasileira. Então, aqui é um ponto bastante importante para a gente, é um ponto que a gente sempre gosta de frisar, porque a ideia da Embrapi não é ajudar instituições de pesquisa, é ajudar as empresas a inovarem. E no momento que a gente vê esses resultados, vê esse tipo de retorno das empresas, a gente fica bastante satisfeito com os projetos que estão sendo desenvolvidos. Em termos de modelo de financiamento, né, percebam, a gente fala que é um modelo, de certa forma, tripartite, onde um terço dos recursos são aportados pela Embrapi e esse um terço é não reembolsável. Ou seja, pensem num projeto de R$ 900 mil. 300 mil a gente aporta e não tem necessidade de reembolsar esses 300 mil. Os dois terços restantes, no caso do exemplo que eu dei, os 600 mil, eles são discutidos entre a empresa e a unidade. Percebam que todos esses aportes, todos esses recursos são aportados nas unidades que vão desenvolver os projetos, mas com um decréscimo significativo de no mínimo um terço do valor do projeto. Ou seja, ele atende empresas de todos os portes. Essas empresas podem estar desenvolvendo projetos em parceria com empresas da cadeia, com concorrentes, em parcerias com startups, podem estar usando a lei do bem, por exemplo, para bater os recursos necessários, como também podem usar a lei de informática, obrigatoriedade de P&D Anel, Rota 2030, e assim progressivamente. Como eu destaquei antes, os projetos são desenvolvidos em parcerias com empresas e ICTs credenciadas no modelo. Essas ICTs a gente chama de unidade Embrapa. O que é uma unidade Embrapa? A gente costuma dizer que as unidades Embrapa são a creme de la creme das instituições de pesquisa no Brasil, ou seja, são as melhores instituições de pesquisa do Brasil em áreas específicas que estão credenciadas no nosso modelo para desenvolver os projetos que atendam às demandas das empresas. Perceba, essas unidades, elas passam por um crivo bastante seletivo. Para vocês terem ideia, as nossas chamadas têm, em média, 10 candidatas para cada unidade que acaba sendo credenciada. Então, elas têm que ter grande capacidade técnica, infraestrutura de ponta, comprovada experiência de trabalho com empresas, foco tecnológico, ou seja, são instituições que sabem atender às demandas das empresas, sabem desenvolver projetos para as empresas, têm processos específicos para desenvolver esses projetos e são constantemente acompanhadas e avaliadas pela gente. Ou seja, no momento que essa instituição ela é credenciada através de uma chamada pública, uma concorrência bastante grande entre as instituições, e depois que ela está credenciada, ela é constantemente acompanhada. A gente está todo momento avaliando e acompanhando se ela está realmente se atendendo à missão para a qual ela foi credenciada, se ela está realmente atendendo às demandas das empresas, se ela está realmente conseguindo entregar o que ela realmente promete. Aqui, para vocês terem uma ideia, a gente está com 55 unidades credenciadas hoje. Aqui é a dispersão geográfica dessas unidades. Percebam que quase todo o país está sendo coberto por essas 55 unidades. A gente tem o NDT em Manaus, a gente tem o DF, a gente tem a Embrapa Agroenergia, em São Paulo a gente tem um conjunto bastante grande, como o CPQD, a UFSC, o Eldorado, o SECEMED, Santa Catarina tem o FSC, tem o CERT, tem o ISE, o Senai Laser, e assim progressivamente. Percebam que praticamente boa parte do território nacional está sendo coberto por nossas unidades. E o destaque que tem que ser dado é que essas unidades elas não atendem somente o estado no qual elas estão localizadas. Elas atendem o país como um todo, ou seja, uma empresa que está localizada em São Paulo, ela pode muito bem desenvolver o projeto com uma unidade nossa da Bahia, de Salvador, sem problema nenhum. Uma empresa que está localizada no Rio Grande do Sul, ela pode desenvolver um projeto com o NDT, na Amazônia, em Manaus, sem problema nenhum. Então, assim, as unidades, elas são pensadas para atender
o Brasil como um todo, ou seja, para atender as empresas que estão difundidas pelo território nacional como um todo. E mais, elas estão habilitadas, elas estão credenciadas no modelo para atender dentro de uma área de competência bem específica, ou seja, a gente quer que nossas unidades, o modelo foi pensado para que nossas unidades se especializem numa área e sejam reconhecidas no Brasil e no exterior como a melhor instituição para desenvolver projetos naquela área. Por exemplo, aqui, de novo, citando o exemplo de Manaus, o INDT é credenciado em sistemas para automação de manufatura, ou seja, todos os projetos que ele for desenvolver com o apoio da Embrapi, em parceria com as empresas, vai ser nessa área tecnológica. Um exemplo aqui do Rio de Janeiro, que eu sempre gosto de dar, a COP. A COP tem mais de uma centena de laboratórios. Todos os laboratórios estão credenciados para desenvolver projetos dentro da Embrapi? Não. Só os laboratórios que desenvolvem projetos relacionados à engenharia submarina. Então, você tem essa especificidade. A unidade, ela tem uma área de competência específica, ela tem um foco específico, e a partir desse foco, ela desenvolve os projetos em parceria com as empresas. Aqui, só destacando que a gente passou por um processo de credenciamento de novas unidades, que já estão naquele mapa agora, recentemente. Aqui são as unidades credenciadas, são universidades federais, foi a partir de uma parceria desenvolvida com o MEC, no qual a gente credenciou um conjunto bastante amplo de unidades. Eu estou tirando a tela aqui porque eu não consigo ver as perguntas e as observações. Então, eu vou ficar indo e voltando com a apresentação. E aqui a gente tem um conjunto de instituições também, no caso são SENAIs, que também foram credenciados agora, recentemente, numa chamada específica. Tem o ISE Biossintéticos, o ISE Química Verdes, ISE Materiais Avançados e assim progressivamente. Em relação ao processo de contratação de projetos, como eu reforcei e vou reforçar várias vezes durante a apresentação, o modelo Embrapa é voltado para atender as demandas tecnológicas das empresas. Então, se você quer um modelo que atenda às demandas tecnológicas das empresas, você não pode ficar esperando um edital ser lançado. E essa demanda que hoje se faz presente, amanhã pode estar. Que a inovação hoje, amanhã pode estar muito ultrapassado. Então, no momento que a empresa tem uma demanda tecnológica que vai gerar um produto novo, um processo novo, ela precisa do apoio naquele momento, não pode ficar esperando um edital. Então, todos os projetos na Embrapa, eles são relacionados a fluxo contínuo, ou seja, eles podem ser contratados a qualquer momento. E essas três palavras que vocês estão vendo aqui, agilidade, flexibilidade e baixa burocracia, é um mantra dentro da Embrapa. Ou seja, agilidade. A empresa entrando em contato com a unidade tem autonomia para contratar esse projeto. Se elas chegarem nos termos do que vai ser desenvolvido, os valores e assim progressivamente, o projeto é contratado automaticamente. A gente tem um projeto que, entre a empresa começar a conversar com a unidade e o projeto se iniciar, demorou 3 dias. A nossa média está em 35, 40 dias para esse processo de adequar o projeto às demandas da empresa e o projeto realmente começar. Flexibilidade. Se no meio da execução do projeto se verificar que a gente tem que mudar a rota tecnológica, não tem problema nenhum. Muda a rota tecnológica. A gente está falando de P&D, que é algo incerto por natureza. Então você precisa ter essa flexibilidade de mudar a rota, de mudar as entregas no momento que o projeto vai sendo executado. Baixa burocracia. As empresas que desenvolvem projetos com as unidades da Embrapa, elas não têm nenhum compromisso com a Embrapa, ou seja, elas não têm que prestar conta desse projeto, elas não têm que preencher relatórios, não têm nenhum compromisso. Esse compromisso é todo assumido pelas unidades Embrapa. Então, agilidade, flexibilidade e baixa burocracia são os elementos centrais do nosso modelo. Isso porque só assim a gente vai conseguir atender as demandas empresariais por inovação, no momento que você tiver um modelo que possua estas características. Outro ponto que é de bastante relevância, né? O projeto é sempre desenvolvido por uma unidade Embrapa. Então, vamos lá. A empresa, você tem uma startup, e essa startup está precisando desenvolver um novo sistema, por exemplo.
Ela pode procurar uma unidade Embrapa, e essa unidade Embrapa, que possui a capacitação tecnológica, colabora no desenvolvimento desse novo sistema. A Embrapi já aportou recurso na unidade Embrapa, ou seja, aquele um terço da Embrapi já está na unidade. A unidade e a startup vão negociar os outros dois terços, chegando no consenso dos termos. O projeto inicia imediatamente. Então, você tem a empresa, negocia e aprova o projeto de P&D diretamente com a unidade Embrapa, não tem um terceiro ente participando desse processo. E todos os recursos são disponíveis na unidade, ou seja, a parte da empresa no desenvolvimento desse projeto também vai ser aportado na unidade, que vai entregar a solução tecnológica para a empresa. É interessante destacar que o projeto Embrapi, ele está relacionado a uma fase do processo de inovação, que a gente chama aqui do TRL de 3 a 6, ou seja, o grau de maturidade tecnológico dos projetos Embrapi, elas estão relacionados aos desenvolvimentos que vão desde a prova de conceito, a validação tecnológica, a validação de ambiente relevante e a demonstração em ambiente relevante, ou seja, é o que a gente chama o vale da morte da inovação. O desenvolvimento começou, por exemplo, na academia, e para a empresa transformar aquele desenvolvimento em algo que vai gerar um produto ou um processo novo, ela precisa passar por esses níveis de maturidades aqui, o 3, o 4, TRL 3, 4, 5 e 6. Para passar para esses níveis, geralmente é um problema bastante grande, porque a incerteza aqui é muito alta. E, em função disso, o desenvolvimento de um projeto nesse nível também tem um custo de incerteza muito elevado. Então, a Embrapi, ela surgiu para facilitar os desenvolvimentos nesse nível de TRL. Quando a gente fala do TRL 7, 8, 9, a gente está falando de algo em que o grau de incerteza é muito baixo. Então, aqui os recursos são facilmente conseguidos em outras fontes. Quando o grau de incerteza é muito alta, a gente precisa desse apoio da Embrapi, as empresas precisam desse apoio da Embrapi, para poder reduzir a insegurança relacionada ao projeto e o custo desse projeto. Em relação aos programas prioritários, e aqui eu queria destacar um pouquinho a importância desses programas para inovação em startups, já que a gente tem modelos específicos voltados para inovação em startups nesses modelos. Nesses programas prioritários, quando a gente fala do programa de mobilidade e logística, a gente tem dois tipos de projetos que são apoiados. O projeto tipo 1 é aquele projeto em que as empresas desenvolvem esse projeto individualmente, ou seja, qualquer empresa com hobby maior do que 90 milhões pode, mano, quer dizer, qualquer empresa, qualquer projeto de mais de uma empresa em parceria com uma outra empresa com hobby maior de 90 milhões. Agora, quando a gente fala em startup, a gente tem um modelo bem interessante de apoio, no qual aquele aporte da Embrapa salta de um terço para 50% do valor do projeto, que é o modelo, programa, que é os projetos de mobilidade e logística tipo 2. Nesses projetos, a gente tem que ter a startup e uma empresa média ou grande que vai desenvolver essa parceria com essa startup. Ou seja, você tem duas empresas, sendo que pelo menos uma delas é uma startup, uma micro pequena empresa. Nessa modalidade, o aporte da Embrapa salta de novo, reforçando, de um terço para 50%. Ou seja, você reduz ainda mais o custo para a startup e pequena empresa, e mais, né? Porque ela já tá desenvolvendo o projeto com uma média e grande empresa, que provavelmente já vai ser parceira dela nesse desenvolvimento, nesse negócio, você já tem uma segurança maior que essa empresa já tem um cliente mais ou menos garantido. Aqui são as unidades da Embrapa que estão habilitadas a desenvolver projetos na área de mobilidade e logística. O outro programa prioritário, que também é bastante relevante quando a gente fala de startups e pequenas empresas, é o programa de IoT Manufatura 4.0. Nesse programa, a Embrapa capta recursos da lei de informática e aporta esses recursos em áreas bastante específicas, como Internet das Coisas e Manufatura 4.0, aplicado para N setores,
cidades inteligentes, saúde, agro, inteligência artificial, entre outras áreas e setores. Então, reforçando, no programa Prioridade Oriente Manufatura 4.0, a Embrapa capta recursos, que seriam da obrigatoriedade dessas empresas, para aportar Internet das Coisas, em projetos relacionados à Internet das Coisas e Manufatura 4.0 aplicados a N setores de atividades. E, de novo, nesse modelo, a gente tem dois tipos de projeto. O tipo 1, em que a Embrapa continua aportando um terço, e o tipo 2, quando a gente tem duas empresas, sendo que, no mínimo, uma delas é pequena empresa, startup, no qual a Embrapa aporta até 50% do valor do projeto. De novo, isso, a ideia tanto do programa de mobilidade e logística, quanto o de manufatura 4.0, é ter um tipo de projeto, uma modalidade de projeto, em que você cria uma condição especial para as empresas de pequeno porte e startups desenvolverem esse projeto já em parceria com potencial cliente, com uma potencial outra empresa que vai ser sua parceira nesse negócio. Então é muito relevante para a gente, por isso que a gente, inclusive, aporta uma quantidade de recursos maior do que a gente estava vendo no modelo. E uma outra modalidade de apoio a pequenas empresas e startups é a nossa parceria com o Sebrae. Essa parceria, ela já existe desde 2017. No primeiro contrato, foram mais de 115 projetos apoiados, ou seja, mais de 115 pequenas empresas e startups apoiadas no desenvolvimento de projetos com nossas unidades, no qual o recurso do Sebrae entra no projeto como se fosse o recurso aportado pelas pequenas empresas e startups. Então, de novo, naquele modelo inicial que eu sugeri para vocês de projeto, um projeto de P&D no valor de 900 mil reais, por exemplo. Nesse caso, supondo que a gente esteja falando de uma única startup, ou seja, um projeto de desenvolvimento tecnológico, que é essa primeira modalidade que está aqui, o Sebrae aporta até 150 mil, que serve para quê? Para reduzir o recurso que a empresa de pequeno porte e startup vai ter que apoiar no projeto. Então, um projeto de 900 mil pode custar para a empresa, no limite, menos de 150 mil reais. De novo, um desenvolvimento bastante significativo, que é para ter um retorno também bastante significativo, sai a quase um pouco mais de 10% para a empresa. Então, é uma possibilidade bastante interessante de reduzir o custo para a empresa e permitir que ela possa desenvolver projetos com nossas unidades. Além dessa modalidade de desenvolvimento tecnológico, nesse contrato do Sebrae, a gente tem mais duas outras modalidades. Uma que é de engajamento tecnológico, no qual a gente tem uma startup e uma grande ou média empresa da cadeia produtiva trabalhando junto com essa, desenvolvendo esse projeto em parceria com a startup e a unidade Embrapa, no qual o recurso do Sebrae, que é sempre aportado como se fosse da pequena empresa, da startup, vai a no máximo de 200 mil por projeto. E uma terceira modalidade, essa bastante interessante, que ela permite N arranjos distintos e arranjos em que a gente só tem a presença de uma ou mais pequenas empresas e startups, a parcela de aporte do Sebrae vai até 300 mil reais. Então, aqui o projeto sai ainda mais barato. Vamos supor que você, duas startups, estão desenvolvendo pedaços diferentes de um projeto. Essas duas se juntam, vão desenvolver esse projeto com uma unidade Embrapa. O Sebrae aporta até 300 mil para o desenvolvimento desse projeto. Ou seja, você reduz significativamente o custo desse projeto para as empresas. Em termos de empresas parceiras e alguns exemplos, eu acho que eu tenho mais 5 minutos, né? Exatamente. Tenho mais 5 minutos, só passando aqui rapidamente alguns exemplos de projetos e empresas parceiras. Percebam, aqui são algumas empresas parceiras, aqui tem vários exemplos de grandes empresas, mas como eu destaquei antes, a gente tem 40% do nosso portfólio de empresas, 42% são micro e pequenas empresas. Percebo que elas, aqui os exemplos que a gente está dando, elas perpassam N setores da economia. Aqui também, algumas médias empresas que são parceiras da Embrapa, na saúde, a LifeMed, Inatus também na saúde. Daí a gente tem aqui a Terracon, tem
N, e aqui alguns exemplos de startups e micro pequenas empresas que desenvolvem projetos com esse tipo de apoio que a gente destacou diferenciado. Por exemplo, a gente tem a Odys aqui na parte de drones, que está desenvolvendo um projeto em parceria com a BASF, que visa o quê? Visa desenvolver um mecanismo de você identificar pragas nas plantações de soja. Tem a N2N, tem, enfim, tem um conjunto de startups bastante grande que já estão desenvolvendo projetos com unidades Embrapa, em parcerias com grandes empresas e médias empresas, ou de forma isolada. Aqui mais exemplo de aqui são exemplos de empresas que a gente fez. A Embrapa Day visitou a empresa, apresentou fez a apresentação do conjunto das unidades, e aqui alguns exemplos de projetos. Esse projeto aqui é um projeto da Embraer, né, e desenvolvido pelo CERT. Eu vou passar rapidamente, que meu tempo está acabando. Aqui um projeto Cimatec pela Vale, dispositivo robótico para qualificação mineral. Aqui do IFE Espírito Santo com a ArcelorMittal, minimização da inclusão de ácido desoxidado no alumínio. Aqui também mais algum exemplo na área de metalurgia do IFE Espírito Santo. Aqui do IFE CAA, sistema de rastreabilidade de produtos agrupados baseado em blockchain. Instrumento de monitoramento para processo de resíduos influentes. Percebam que as características dos projetos são bastante distintas, ou seja, a gente perpassa N setores da economia, N tecnologias habilitadoras, e a gente está aqui para tentar colaborar. Esse aqui é o exemplo da Odys, que eu dei antes, né, projeto de monitoramento de pragas e doenças agrícolas, né, através de um drone, em parceria com a BASF. Ou seja, você reforça a parceria entre a empresa, startup e uma grande empresa. Aqui a indução de a seca de plantas de soja e milho. Enfim, são N projetos. Eu acho que meu tempo está acabando. Ainda resta 2 minutos, então quer dizer que eu fui bem pontual. E eu queria agradecer aqui a Campus Party pela oportunidade de apresentar a Embrapa e me colocar à disposição para qualquer dúvida, para qualquer questão. Se tiverem interesse, se as empresas, se as startups tiverem interesse nos nossos modelos, a gente está aqui para ajudar. E para ajudar a reduzir os custos dos projetos de inovação, para ajudar as empresas a ampliarem seus produtos, ou melhor, a inovarem seus produtos e seus processos. Muito obrigado a todos, hein?